Mais uma vez aí com a presença do Diego Martins. Tamo junto, galera. E é isso aí. Vamos hoje trazer novidades para vocês. Que nada mais que é o novo arquivo aí da Infinity Hookah, que é o Baby, o mais novo membro da família. E junto com ele também trazer o prato da Oriente Hookah, o prato Asa. E vamos falar também das novas masaias aí, edição limitadas, masaia Mix. Tá bom? Essa aí é a Lemon Mint. O Roche já tá pronto aqui, preparado. Ó, pode chegar mais perto. Estou utilizando um BR Made Prime. Como vocês podem ver, é o corte bem pequenininho. Bem fácil de montar o Roche mesmo. O Diego vai abrir a latinha ali para mostrar para vocês como é que é. Enquanto isso aqui eu vou fazendo a furação, colocar o papel alumínio. É interessante, galera, essa lata aqui da Masaya Mix é sensacional, bem bonita, né? Vou abrir aqui para vocês verem, bem interessante, tem duas tampas, na verdade. E para tirar a dúvida da galera, ela vem, não vem os dois sabores misturados, igual aquela lata, aquela caixinha de 50 gramas. Como vocês podem ver, vem 100 gramas de lemon e 100 gramas de mint. Daí você faz certinho o mix que você quiser, 50-50, 70-30, aí você que escolhe. E vou abrir aqui ela para vocês verem. Só que o dela é ziplock, tá? É, que nem eu já falou, é ziplock, ó. E além desse primeiro saquinho, vem outro também aqui dentro, tá? Então, como eu não vou tirar tudo, que vai fazer uma lambança aqui. Tá vendo? Tem outro saquinho aqui dentro. E é o seguinte, galera, o cheiro dela é bem mais forte, tá? Um cheiro bem presente mesmo. E o interessante é que Masaya não costuma ser melada, né? Com bastante melaço. E essas Masaya Mix são bem meladas. O cheiro é totalmente diferente do costume, né? Daquelas caixinhas de 50 gramas. Pelo que eu percebi na hora que eu cheirei, o cheiro dela realmente é bem mais forte, bem mais presente, tá? Aqui, ó, coloquei o papel alumínio, fez a furação, montar aqui no argile, pegar os carvões e a gente já retorna aí fumando para vocês, dando as considerações em todo. Valeu, galera! Fala, rapaziada, voltamos aí, finalizar a review. Então, primeiramente, vamos falar do argile Infinity Baby. Como vocês podem ver, é um argile pequeno, portátil aí, para levar para qualquer lugar. E ele é composto aí de 5 partes, da Austin, encaixe de mangueira, respiro, o coração e o encaixe de roche. Assim como vocês observaram no começo do vídeo. Fala um pouco aqui do fluxo, do respiro. Vamos lá. Bom, galera, assim como todos os outros argilhos pequenos nacionais, tem um fluxo excelente, muito leve, não perde nada aí para nenhum outro. Eu achei a estética dele bem, bem bonita mesmo, bem bacana. O interessante é que se você observar o encaixe do roche dele, ele fica mais alto aqui, então a mangueira não fica pegando no prato, dá uma distância boa. Eu testei no próprio prato da Infinity, também não pega, então aí um diferencial bem bacana, ficou bem, bem legal mesmo. Ah, e a puxada, como eu disse, muito leve. O respiro, o Diego pode mostrar para vocês, dá uma purgada. Bem, bem levinho. Um dos melhores respiros aí do mercado, né, cara? Com certeza, bem funcional.
Lembrando aí que não pode purgar muito forte, que é um argil pequeno, então sobe água. Tem que dar uma maneirada aí. Para um argil, eu aconselho muita compra. Dou um excelente, sem dúvida nenhuma. O que você acha, Diego, da sua opinião? Cara, é bem bacana, né? É diferente, né? É um design aí inovador, né? Principalmente, como você disse, no encaixe de mangueira, que a mangueira não pega no prato. Isso aí já é um diferencial, né? Que alguns argilhos aí a gente encontra problemas em colocar um prato maior, né? É, respira também é sensacional, um dos melhores do mercado. Bem bacana, cara. Também aconselho a compra. Diego vai estar falando um pouco do prato da Oriente Vulca, o modelo Asa. Ele vai estar explicando para vocês aí. Então, galera, esse prato aí, o nome dele é Asa, como o Japa disse aí. É um prato aí bem bacana, né? Um design inovador, bem bonito. E, se não me engano, o nome dele, o significado de Asa é forte e brilhante, tá? É, não tem só esse modelo, tem mais coisas aí, tem modelos diferentes. O modelo em si é esse. Mas a cor muda, né? O que muda é a cor. Deixa explicado bem certinho pro pessoal. E só para complementar um pouco, né? A origem é hebreu, né? O povo hebreu é um povo do Oriente Médio aí. E foi aonde que deu o nome da marca, né? Que é Oriente Vulca. E é isso aí, Japa, é um prato... Aproveitar aqui e bater o carvão pra vocês verem como é bem fácil também, ó. E ao contrário que muitas pessoas aí, quando ele foi lançado, achavam que ele era vazado, né? Mas não, é o desenho dele mesmo, galera. Aqui embaixo é fechado, tá? Desenho assim, bem inovador. Ele prende a cinza, né? Então... Isso. E é um prato bem resistente, tá, ao calor. A gente já fez alguns testes aí, deixar carvão há um tempo aí. Não tem problema de descascar a cor, não tem problema de ficar manchado, nem nada. E o tamanho dele, cara, pra ser bem assim específico, é do tamanho do prato Eunefis, tá? É um tamanho assim... Se não me engano, deve ter uns 21 centímetros de diâmetro. E a abertura aqui também encaixa perfeita aí nos argilhos. Já testei no meu Amazon. Ele fica perfeito no argile mini cronos, cara. Eu uso bastante no mini cronos. No mini KM também fica bem bonito. Bem bacana aí. O prato sensacional também, eu acho aí que bem válido da compra. Quem quer um design diferente aí no seu argile, prato da Oriente Vulca aí, sensacional, cara. Só lembrando também que em breve eu acho que eles não vão mudar a estética, acho que vai ter prato maior, desse jeito aí mesmo, de argiles maiores, né? E falar do fumo agora, né, Jean? Com certeza. Vamos aí falar um pouco dessa Masaya Mix. Como vocês podem ver, ele vem em pacote separado aí, como o Diego falou, 100 gramas cada sabor. Assim você pode, vamos dizer, personalizar o seu mix, né? Eu, no caso aqui, fiz 70% de limão e 30% de menta. E vou fumar aqui para te dar as considerações. Pra mim ficou uma porcentagem excelente, o limão fica bem presente, a menta dá aquela refrescância boa, não fica nem muito, muito forte. Achei sensacional aí, como eu falei, você pode fazer da forma que você achar melhor, você pode ir testando as porcentagens aí e a fumaça. Fumaça em grande quantidade, bem densa. Padrão aí da Masaya mesmo, essa Masaya eu achei melhor que a de 50 gramas. Ela é bem melada, né? Pra quem é acostumado a usar aquelas caixinhas de lemon mint mesmo, de 50 gramas, vai assim notar a diferença logo de cara. Você abriu a lata, você vai ver que o cheiro é bem mais forte, né? O cheiro assim é bem mais presente. E na hora de fumar é isso que o Java falou, é sensacional. Pô, eu acho que muito válido a compra também para experimentar. É um pouco aí difícil de achar, mas com certeza vai estar entrando aí nas lojas já para venda. E eu acho que é isso, galera. Novidades aí para vocês. Estamos buscando aí sempre inovar, trazer as novidades do mercado que está chegando para a gente. Beleza? Não esquece aí de curtir o vídeo se gostou, lógico. Se não gostou, dá um dislike também. Foda-se. Compartilha a informação com a galera, beleza? Se inscreve no canal, é muito importante.
E vamos ficando por aqui. Grande abraço. Mandar um abraço aí, cortando já um pouquinho. Quero mandar um abraço pro Eli aí, do grupo da Arte Coco. Eli, vem me dar um abraço, meu querido. Abdu, John Lennon. A porra toda. Gil. É, a porra toda. Beleza? Ficando por aqui, rapaziada. Grande abraço. Até semana que vem. É nóis.